gente, meu nome é Isa Palu. Hoje eu vou mostrar para vocês minha revanche que minha mãe falou que ia ter e eu concordei de balões. Revanche de balões? De guerra de balões, né? A última vez ela perdeu. E agora vamos ver como é que vai ser essa revanche. Eita, maior de 18 anos. Consegue abrir? Maior de 18 anos. Eu tenho 7. E agora? Cala a boca e não se mete. Ei, coisa feia. Quer ajuda? Segura numa pontinha que eu seguro em outra. Não, aqui. Segura aqui. Gente. Olha as cores agora com a olha que lindo. Vai, tenta a gente consegue? Chega lá. Vou te ajudar, peraí. Pronto? Ó, gente, minha mãe vai encher. Porque esse agora não consegue, porque é um pouco complicado. Eita, botei a mão na câmera. Ó, gente, minha mãe já tá enchendo. Gente, é um pouquinho complicado. Olha a cara dela. Numa torneira. Eita, gente, tá estourando. Sabe por quê? Porque tá na grama. Então bota aqui, bota. Bota aqui. Porque senão pode estourar. Eita, porque é também. Gente, tava na grama. Vou tentar. Peraí, gente, eu já volto. Ei. Já pode começar, viu? Só pode correr por essas partes aqui, viu? Viu, bichinha? Pera aí, deixa eu pegar o meu, tá? Deixa eu pegar o meu. Só pode girar agora quando o outro... Pera aí. Já. Ai. Eita. Ai. É ruim pra correr aqui. Só pode... Eu falei que... Tá, pega o seu. Ainda não. Ainda não. Menino, deixa eu pegar o meu, deixa eu pegar o meu. Você pode molhar? Deixa eu pegar o meu, calma. Ai, meu Deus do céu. Ei, não estourou. Pega. Peguei outro. Que doce. Estourou. Gente, ela não tá acertando uma. Também. Ai, meu Deus. Olha. Meninas. Oi. Continuação. Deixa eu pegar o meu. Deixa eu pegar o meu. Eu não tô podendo me gravar porque tá ruim aqui. Eu tô sem o suporte, mas... Ai, meu Deus. Ah! Eita. Tá tudo bem, pode jogar os dois. Gente, que tá chato. Ah! Não deu certo. Agora é meu. Peraí, peraí. Deixa eu tentar gravar assim. Tá gravado de frente. Bora tentar jogar mesmo. Gente, a disputa tá acirrada. Que dê mesmo, que dê mesmo. Eu vou tentar até acabar tentar jogar com o seu, tá? Pra dar. Pega assim. Não pegou. Não pegou em mim. Não pegou em mim. Fica parada aí, fica. Não, meu. Fica aí, fica. Pelo menos conseguiu. Acabou? Não. Tem quantos? Acabou, sim. Como nada? O balde é furado, doidinho. Vai ter outro revanche, meu. Mas depois vai ter a parte 3, quando eu comprar mais balões. Por enquanto foi só divertimento. Ai. Vai, tchau, gente. Tchau, gente. Mulher, molhar o celular. Tchau. Inscreve no canal, ativa o sininho nas notificações. E deixa o like e se inscreva. Beijo. Tchau.